Salve, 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 rapaziada, beleza? Daniel trazendo mais um vídeo pra vocês. Deixe seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo do canal, vai ser legal. Não sair do canal, por favor, gente. Eu não sei porque eu tô perdendo muitos inscritos, tá? Eu tô tentando melhorar o canal, mas tá bom? Hoje eu tô gravando mais um Gran Turismo, Gran Turismo Esporte, no dia 27, às 9h39, no dia 27 de janeiro. Vai sair sábado pra vocês, tá bom? Eu vou deixar o vídeo rolando aí, logo, logo, já vem, tá bom? I'm a fire baby.
Então, rapaziada, vou ficando por aqui. Me chama e logo, logo estarei aqui de volta, tá? Vou gravar mais um vídeo aqui. E já vou encerrar. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E até os próximos vídeos, meus amigos. Falou, ficando por aqui. E até os próximos vídeos. Fora.